Então aqui nós estamos dentro da cabine do autônomo, da plantadeira autônoma da Jato. Essa é a visão interna dos comandos. Duas telas do Optimus, um manche aqui, padrão aqui dele. A Jato é uma cabine bem espaçosa, com bastante visibilidade. Dá para você ver a plantadeira quase por um todo, mesmo com um tanque grande de semente que você tem aqui atrás. Bem easy aqui, né? Clean, diferente de alguns outros implementos que você vê que tem outros autopropelidos, tem bastante coisa aqui. Não tô falando, né? Pode ser trator, colhedeira, um BOzinho aí, acontece, tá melhor. E 61 linhas ou 49? Bem legal, né? Podia dar partida pra ver, né? Não vamos ter isso ainda. Top.